O Conselho de Ensino de Graduação da UFRJ, o SEG, lança o calendário do ano letivo de 2020, que terá início após o encerramento do período letivo excepcional em 16 de novembro, mas ele ainda precisa passar pela aprovação do Conselho Universitário. O calendário fica da seguinte forma: o primeiro período de 2020 será de 30 de novembro a 6 de março, com um pequeno intervalo de fim de ano, de 23 de dezembro a 3 de janeiro. Ao término deste primeiro período, os alunos terão um recesso de 15 dias, iniciando o segundo semestre em 22 de março e concluindo em 12 de junho. Após mais um recesso de 15 dias, o primeiro período de 2021 começará em 28 de junho. O encerramento deste semestre ainda não foi votado. Serão, portanto, 12 semanas de aula por período, com 15 dias de recesso entre eles. Segundo o superintendente da PR1, Marcelo de Pádua, o SEG se reunirá na próxima semana para discutir outros detalhes do cronograma que deve compor o calendário do primeiro semestre de 2020, como oferta de disciplinas, período de alteração e inscrições. Ainda de acordo com Pádua, essas datas não devem sofrer nenhuma alteração, mas o conteúdo do cronograma ainda precisa passar pela aprovação do CONSUNE até o final de setembro. Eu sou Ana Gabriela Bonan, de casa, para o TJ UFRJ.